Essa parte que eu mostrei as imagens, pessoal, ele não consegue estar mostrando os pontos turísticos e todas as coisas. Eu deixei essas imagens aí, espero que vocês tenham gostado desse formato. Deixem nos comentários, se tiverem gostado, nas próximas cidades eu farei isso também. Queria estar subindo aqui, pessoal, mostrar para vocês aqui essa parte, porém estão mexendo aí. Tem alguns inscritos aí que fazem entrega na região, né? Sempre deixam os comentários aí. Essas ruas estreitas, pessoal, é difícil, né? Pra você que faz entrega aí nessa parte central, na mesma cidade, mais histórica um pouquinho. É um pouco complicado. Aí, pessoal, um pouco de Formiga, né? Um pouco da cidade de Formiga. Como eu falei pra vocês, não dá pra mostrar a cidade toda, né? Porque aqui é grande, né? O município. Espero que tenha gostado. Vou deixar vocês aí nas imagens aqui da cidade. Chegou até aqui, pessoal, se inscreva, ative o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo, deixe seu like, compartilhe com os amigos aí, familiares.
Aquela construção acima lá, é, pessoal, é a faculdade, que é o Unifor, MG. Vamos lá passar perto do campus lá para vocês matarem um pouco de saudade, né? Quem estudou aqui, para quem não conhece, está conhecendo também. Deixa nos comentários aí se você estudou aqui. É muito importante seu comentário. Curte aí, compartilhe. Bastante amplo aqui a área do centro acadêmico. Tudo que vocês estão vendo à direita aí faz parte. Se for aqui. Uniforme é muito grande, pessoal. Muito obrigado por me acompanhar até aqui. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Se ainda não é inscrito, aproveite, se inscreva, ative o sininho das notificações e deixe seu like. Forte abraço.